Fala galera, beleza? Aqui é o Chiquinho. Tô de férias, tô barbudo aqui. Cara, tá difícil, né? Mas vamos aqui, tô com uma dica rápida aqui. Tô fazendo palheta, a bagunça que tá isso daqui. E vim pra mostrar pra vocês aqui esse produto. Pra quem não conhece, isso daqui nada mais é que cola de cano. Então, não tô ganhando nada pra fazer essa propaganda, não. Mas é só pra mostrar pra vocês aqui, ó. Eu já colei duas palhetas, né? Não sei se dá pra ver aqui. Já passei cola, ó. Tá aqui, uma eu usei essa cola de cano. E a outra eu usei essa cola aqui, ó. Tudo baratinho. Eu lembro que uma eu paguei 7, a outra eu paguei R$ 5. Então vou fazer pra vocês aqui rapidinho pra vocês terem uma noção. Aqui, ó. Para você economizar, porque é caro, cara. Então, aqui a dica, ó, eu uso. Ela é mais líquida, ela não é tão pastosa como a outra, mas funciona do mesmo jeito. Beleza? Olha ela caindo aqui. Aí, para você que quer dar uma economizada, né? E o efeito é o mesmo, a função é a mesma, que é colar e não dá problema nenhum. Já tem muito tempo que eu uso, então a dica é essa daqui. Dica rápida. Montei um canal no YouTube, então sempre que eu puder vou estar fazendo os vídeos e se inscreva aí. Se inscreva e deixe um comentário qual o assunto que você quer falar, o que eu puder ajudar, né? Pode ser método, partitura, maneira de tocar e tudo. Aí, vou fazer vídeo curtinho, sem muita enrolação. Só para mostrar para vocês aqui, ó. Não tá equalizando, ó. Tá vendo? Show? Um abraço aí. Tamo junto.